Fala rapaziada, tudo bem? Eu sou Arthur Meirelles. Estou mais uma vez aqui no estúdio Sunshine em Santos e hoje eu vim falar de uma coisa muito especial, que é o meu novo contrabaixo, Emilagos, modelo Beyond 2. É um modelo que eu consegui desenvolver junto ao Jacimário e o Eduardo lá da Emilagos, em Salvador. A gente se comunicou durante algum tempo, trocamos muitas ideias. Eu estive lá na oficina do Jacimário e depois de muito trabalho, muita conversa, a gente conseguiu achar um modelo que fosse confortável nas medidas que eu necessito ele tem muitas especificações particulares é um modelo totalmente customizado e hoje eu vou falar um pouquinho sobre esse instrumento maravilhoso que eu, que eu peguei lá e estou muito feliz assim e é o começo de uma parceria que eu espero levar por muito tempo e espero que gere muitos frutos assim muito trabalho muita música então esse aqui é o é o um mini, não em questão. Vou falar um pouquinho sobre as especificações dele e todas as particularidades que você pode encontrar lá na Emilagos com o Jacimário e, e você pode também ter as suas, as suas próprias especificações dentro do que você necessitar ou desejar. O corpo desse baixo é feito em pérsia índica, uma peça só, não tem colagem no meio do corpo, tá? então ele usa uma peça só de pérsia índica. O braço é colado, são cinco longarinas. As duas da extremidade externa são de marfim. A central é de maple. E tem essas duas longarinas de maçaranduba. O headstock tem uma. é chamada aqui a colagem de mão espanhola. Eu coloquei umas fitinhas do Bonfim aqui para dar um pouquinho de sorte. <laughs> Então, colagem espanhola, que dá mais resistência, aqui tem uma colagem, que dá mais força nesse, nesse trecho de junção. As madeiras do top e do headstock são spalter maple, uma madeira muito bonita, como vocês podem ver. Os captadores são feitos pelo jacimário, assim como o preamp, toda a parte elétrica, é fabricada na, na própria Milagros, esse, o meu instrumento tem dois humbuckers, volumes individuais: volume do captador do braço, volume do captador da ponte, equalizadores grave, médio, agudo e um controle de vintage tone. Esse controle é como o tone de um jazz bass ou de um precision passivo, que funciona também na função ativo aqui nesse caso, que é muito bacana, você consegue dar uma fechadinha no som. As tarraxas são gotô e a pontes é... monorail todos os emilagos vêm com um strap lock já de fábrica é uma coisa que eu achei bem bacana me surpreendeu eu não esperava a parte elétrica é muito boa a equalização é muito responsiva assim, responde muito bem aos controles grave médio agudo tem essa chavinha de ativo e passivo então se você quer um som passivo ou se acabou a sua bateria no meio do som você só chaveia ele que tá tudo certo e essa chave aqui dá uma acentuação de médios para quem gosta de um som um pouco mais Jaco Pastores ou então aqueles leve um pouquinho mais ardido é bem legal a escala em Jacarandá da Bahia 100% na radial assim ou linheiro como muita gente chama é muito bacana é a melhor madeira de escala que que tem no mercado as capas dos captadores também são feitas pelo Jacimário, em Jacarandá da Bahia e a Pérsia índica Continuando o esquema do corpo, aqui. é um instrumento muito leve. Eu não sei dizer exatamente o peso dele em números, mas é um instrumento muito leve, muito confortável. Assim, sim, quebra totalmente aquela mística do instrumento de é pesado, que na minha opinião é péssimo, né? péssimo para quem tem que tocar muito tempo em pé ou para quem tem problema de coluna, de ciático, de ombro, qualquer coisa do tipo. Então é um instrumento muito confortável. Os trastes são em inox, ou seja, durabilidade praticamente eterna, a menos que aconteça algum acidente, você não vai precisar nivelar traste nunca, eles não oxidam e eles têm um desgaste praticamente insignificante, assim, eles não, não desgastam praticamente. O raio da escala é uma coisa bem curiosa, porque o Jasmário trabalha com um esquema de curvatura cônica, que acho que no Brasil ninguém mais faz. que Ele tem uma curvatura no começo do braço e ela vai mudando progressivamente. Um formato de cone mesmo, acompanhando a evolução da, da corda aqui, acompanhando todo o trajeto da corda. Então você tem ação confortável no braço inteiro. Ele começa com um raio de 9,5, se eu não me engano. Que é mais próximo de um Fender ou de, um, de instrumentos de, tradicionais. E aí, para o final, muda para 22 ou algo assim. Eu não vou me atrelar muito aos números, porque o Jacimário mesmo já fez um vídeo explicando isso detalhadamente. Então, quem tiver curiosidade, procura lá os vídeos da Emilagos e vai ter tudo com muito mais propriedade. Assim, hoje eu vim falar desse instrumento maravilhoso. Mas os dados técnicos mesmo eu prefiro deixar para quem entende 100% do assunto. Então assim, o raio começa um pouquinho mais curvado no começo do braço e termina um pouco mais plano aqui. Que para quem gosta de improvisar, de fazer solos, acordes, é muito bom, você tem um conforto sensacional assim, de ponta a ponta no instrumento. O meu projeto, particularmente, tem algumas características um pouquinho fora do convencional. É... A minha escala é de 33 polegadas. Ou seja, tem uma polegada a menos com relação à maioria dos baixos comuns, que tem 34. Então é, seria como se o meu braço começasse um pouquinho antes. E aí os meus trastes são um pouco menores. Então eu tenho um braço menor, um instrumento menor. Porque eu não tenho as mãos muito grandes. Então, para mim, isso é, era uma coisa que sempre martelou na cabeça. Assim. Eu precisava de um instrumento que fosse um pouquinho menor. Para vestir melhor a minha mão e eu não ter que adaptar a minha mão a um instrumento grande, sim, um instrumento se adaptar ao meu corpo. E o Jasmar entendeu isso muito bem e fez exatamente o que eu precisava. Outra coisa é a ponte, que nesse caso precisou ser monorail porque eu queria um espaçamento de 16mm, ou seja, entre cada corda tem um espaço de 16mm, enquanto as pontes convencionais vão. aí... Trabalhar numa média de 17,5, 18 até 19 milímetros. Então eu tenho uma ponte muito mais é, compacta. Eu tenho um espaçamento de cordas muito menor. Para muita gente pode ser uma coisa ruim, mas para esse projeto em específico era é o que eu queria, é o que eu precisava. Então é isso. Esse instrumento chegou assim depois de uma gestação muito longa. Assim, eu tive muito tempo conhecendo o trabalho do Jacimário, conhecendo o trabalho da Emilagos, acompanhando durante muitos anos, assim, desde 2005 que eu acompanho o trabalho dele via internet, assim como a maioria de vocês, é, principalmente pela logística geográfica, né, assim, por estar aqui em Santos, litoral de São Paulo, e a Emilagos é de Salvador, então a minha primeira oportunidade de encontrar um Emilagos foi em Salvador, assim, eu me, eu fui para lá já para fazer o meu projeto valeu completamente a pena assim, valeu muito mesmo é um instrumento sensacional assim eu ainda não tô 100% adaptado nele que faz um pouco mais de uma semana que eu peguei é, é tudo novo ainda mas parece que ele já é meu durante algum tempo assim bastante é, bastante tempo porque é muito confortável muito leve macio a ação de cordas muito baixinha uma regulagem impecável que ele faz assim, não tinha que mexer nada. assim. E também tem a rampa entre os captadores que eu tirei para adaptar. Eu pedi para ele fazer um pouquinho mais alta, só que eu não me adaptei muito bem. Então eu tirei para dar uma reduzida na altura dela. Logo, logo eu estou colocando de volta aqui. Aí eu faço mais um vídeo para mostrar a ação dele com a rampa também. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Esse é o meu novo Beyond 2. Desenvolvido em parceria com a Emilagos, o Jassimário e o Eduardo. Um abraço para os dois. E aguardem novos vídeos, porque a partir da semana que vem eu vou postar uma sequência gravada com esse meninão aqui, tá bom? Eu sou Arthur Meirelles, estou aqui no estúdio Sunshine, em Santos, São Paulo. Emilagos, forte abraço.